Fala aí galera, beleza? Voltei aqui com mais uma parte do playthrough de Dead Space 2. E primeiramente aqui, deixa eu descarregar algumas paradas aqui e eu vou ter que comprar mais uma vida, cara. Por causa que eu comprei. Por causa que eu tô muito ferrado aqui. Tô com pouquíssima vida. Pouquíssima vida, pouquíssima munição, pouquíssimo tudo. Ai, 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 daqui não posso. Ah, também não é possível vender a única arma. Ainda bem que senão eu teria feito, eu acho que a maior cagada desse gameplay. Ou desse playthrough, né? Vamos lá, eu não lembro pra onde que eu tenho que ir. Eu já tô alguns dias não, vou ser certo, tô algumas semanas sem jogar Dead Space. Que os últimos episódios, ai, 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 cacete. Eu gravei praticamente tudo no mesmo dia. Então, ai, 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 que eu já não sei se você tem corpo atrás. Aí, então, já dei, não é muito bem aquela adiantada, né? Mas eu fiquei. Como eu posso. Eu tô confundindo os botões aqui pra pegar. É, como eu posso dizer. É, eu adiantei o serviço aqui um pouco, né? Mas você é fácil. Eu vou ter que gastar muito tempo. E também pelo motivo de que eu comprei o Resident Evil 6 na Steam. Eu agarrei bonito pra zerar aquele jogo, né? E acostumei aqui com os comandos. Tô tentando correr no espaço aqui, ó. Acho que não tá dando muito certo, né? I'm almost there. I'm headed to the bridge now to activate the gravity tethers. Well, good. They're swarming in through a hole in the medical deck. At least you won't have to go through there. Unexpected obstruction ahead. Ah, e deixa eu voltar que eu tava lendo, vocês me desculpem o silêncio. Aí eu joguei muito, mas muito Resident Evil 6 mesmo. E acabei aproveitando porque eu já tinha alguns episódios do Dead Space gravado, né? Então não me preocupei em jogar. E até bom conversar, perguntar para vocês se vocês querem ver um pouco de Resident Evil 6. Se é interessante para alguém. Ui, vocês bebê. É, pronto, menos um. Morreu também. Tô até com medo de passar. Pronto, agora dá pra passar. Eu acho que aqui não vem mais nenhum bicho e eu tenho que reacostumar a correr no shift. Tô tentando correr no espaço aqui, que no Resident Evil 6 era no espaço. Aqui é a porta que é igual, mas tem um bagulho pra pegar. Dois bagulho, né? Então vambora. Esse daqui é um lugar bem crítico também, eu sei que vem muito bicho aqui, olha lá. É o bom que tem. Olha lá, começa a ver esses bichos explosivos que a gente faz assim. É um hit kill pra todo mundo que tiver perto. Morre. Aí. Pegar no pulo do gato. Acho que daqui a pouco vem mais. Então eu posso explodir todo mundo aqui. Recarregar munição. Aqui tem um bagulho de encher energia do traje também. Então vamos lá abrir a porta. Pronto, portas abertas, né?
esperar mais, vir mais gente. Tem que vir um negão. Pronto, morre. Morre rápido, você deixa de ser chato, já foi. Já foi todo mundo? Foi todo mundo. Ou não, né? Ai, cacete. Pronto. Cadê o voo? Pronto, te mato aqui. Te mato aqui. Nossa, ele foi um kill, cara. Então, vamos tentar reacostumar correndo no shift aqui. Eu ainda tô apanhando um pouco. E cadê o... Aí, o presunto que eu tava procurando. Energia do traje cheia. Isso é bom. Vamos lá. Eu tô começando a ficar sem munição de novo. Eu vou salvar aqui, pra caso o jogo trave, né? Como já aconteceu algumas vezes. Vamos lá. Vamos ver o que, que tem aqui. Mais munição, isso é bom. Deixa eu ver como é que tá. Tem 6 tiros sobrando. Fiquem pra cá. Tá, vambora, não quero escutar minha namorada falando. Opa. Vambora. É, tem que vir os bichos aqui, deixa eu tirar isso do caminho. Aí ele foi embora, ele é arregão. Eu tô meio que preso aqui, pronto, vambora. Opa, coisa errada, vem cá. É agora que também, como sempre, vem muito bicho chato. Aqui vem... Uai, cadê o... Nossa. Usei totalmente errado ali. Ui! É, aqui vem os bebezinhos. Tô lembrando deles. Morre! Pronto. Cadê? Vem mais. Vou tacar ele aqui na cara. Não. Deixa eu parar de brincar aqui, né? Era pra vir mais, de acordo com as minhas contas. Acho que eu tenho que passar pra cá primeiro. Vamos lá então. E aqui eu deixo ele ligado. E já aproveito, já mata um bom número de inimigos pra mim. Morre, morre, morre. Seja um bicho bonzinho e morra. Enquanto os outros vão passando ali e morrendo automaticamente. Enchi aqui. Agora vamos lá, eu tenho que descer para vir muito mais bicho. Para aqui, olha lá. A porra começou a ficar séria. Começou a vir esses bichos negão aqui. Pronto, cadê o resto? Ei, tô apertando o botão rápido. Cadê? Escutei mais um. Morre. Aí, pronto. Eu tinha escutado mais um bicho aqui. Então, deixa eu entrar aqui. Aqui vai sair mais um bicho, como sempre. Eu tô tentando... Aí... Ou será que eu já matei? Não, acho que eu já matei todos os bichos mesmo. Então... Pronto. Aí... Ui, esses bichos que pulam são chatos.
Nossa, travei bonito ali. Aqui já dei aquele olézinho maroto no fogo aqui. Tá todo mundo ruim de mira, inclusive eu. Morreu, acho que todo mundo já tá morto. Ainda bem. Aí. Pronto, finalmente todo mundo morreu, virou presunto. Vamos entrar aqui, pegar tudo que eu tenho direito. É duas vidas, isso é ótimo. Mais munição, deixa eu ver como que tá os bagulho aqui. É três vidas pequenas, tô com 11 tiros aqui. Aproveitar que tem uma máquina aqui. Vamos ver o que que eu posso fazer. Cortador de plasma. Não sei se eu preciso ligar todos, mas eu vou ligar. E agora meu plasma cutter tá todo no máximo. Beleza. Um a menos pra gente, né? Deixar isso aqui. E isso aqui também. Pronto. E vamos deixar um, como sempre, pras portas que aparecem trancadas no meio do jogo pra gente poder abrir, né? Vambora. O bagulho aqui. Deixa eu ver. Pra cá não tem mais nenhuma porta. Tem mais isso dali, só que eu vou salvar aqui primeiro, vamos lá. Deixa eu salvar aqui. O bom de jogo é que demora muito a salvar, isso tem hora que enche o saco, vocês sabem, né? Demora demais, 3 dias salvando, eu tenho que dar aquela editada master. Não queria contar pra ninguém, mas é, eu li, e toda hora que eu vou editar, que eu vou salvar, eu edito, né? Por causa que demora muito. Isso daqui, e eu tenho que vir pra cá, não tem. Tem aqui. Pronto, agora sim, já peguei tudo que tem aqui, tudo que eu tenho direito. E vamos embora. Deixa eu só dar aquela vasculhada aqui. Não tem nada. Entrei na área de gravidade, que também é bem chato. Como sempre, vem muitos bebês aqui. Eu não gosto. Nossa, já tô perdido aqui. Eu já comecei a escutar eles. Cadê eles? Cadê? Olha lá, já vi um. É, aquele ali é um bebê. Como sempre. Como sempre não. Eu não enxergo muito bem. Então eu tenho que esperar os bebês lançarem aqueles ferrões em mim pra ver de onde que eles estão vindo. Cadê? Quer saber? Ali já vi um. Matei, ainda não. Morre. Aí. Ai, ai, não. Não vou jogar munição fora, não. Pega! Aí. Deixa eu correr aqui. Deixa eu ficar aqui. É que eu consigo ver mais fácil onde os bebês estão. Pronto. Menos um, acho que só falta mais uns dois. Ai, cacete. Nossa, um hit kill. Cadê o outro? Ali, já te vi. Focadinho. Aê. Morre, morreu. Pronto.
Ui, nossa, eu acho que eu usei vida demais aqui. Eu usei todas que eu tinha, né? É, usei. Ah, tranquilo. Qualquer coisa, eu tenho dinheiro, eu sou rica. Eu compro mais. Nossa. Eu lembro. E isso daqui me assustou as duas vezes quando aconteceu. Uma no Dead Space. Cacete. No Dead Space 1 e no Dead Space 2. Essa maldita parte me assustou. E aqui já vem uns bichos. Vamos esperar eles virem. Olha lá. Vamos comer no pum. Oi, cacete. Ai, ai, esses bichos arrancam vida, que é uma beleza. Cadê? Ele não deixou nada, safado. Eu já te vi, não adianta correr. Pronto. Bom, que ele também me deu munição, não tem nada aqui pra... dá pra eu dar aquela ajeitada aqui, ó. Aquela iluminação no cenário. Cadê o resto? Pronto. Já dei aquela enfraquecida nele. Ele tem mais do corredor. Então vamos pro lugar secreto aqui. Espera aí, vim com tudo, safado. E pra gente matar ele. Bom que eu tô tendo um pouquinho de munição. Filho de uma égua. Aí galera, voltei aqui, eu dei uma pequena editada porque tava demorando demais. Eu demorei mais do que o esperado aqui. E então eu resolvi editar pra não ficar muito chato, né? Então, você morre. Aí eu fiquei aqui meia hora e ainda tem bicho vivo lá. E esse não quer morrer. Aí minha munição acabou. Aí. Ataque. Não, não era esse presunto que eu queria, não, cara. É, agora já era. Vamos lá embaixo então ativar o módulo de transporte. Não vou nem salvar aqui por causa que logo depois aqui vai ter um ponto pra salvar, né? To the captain's nest to activate the tethers. All right. The centrifuge looks full to full power from here. Great. Let's hope this works. It'll be tight. You ready? Olá. All set. I'll wait for your signal. Deixa eu pegar o que, que tem para pegar aqui. Munição, beleza. Isso tá muito importante. E tiver esse bagulho aqui. Opa, tem que segurar. 5, 4, 3, 2, 1. Pronto, fudeu tudo. Ai, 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 fudeu. Ai, ai, ai. É, não esquenta comigo não, eu sei o que eu tô fazendo. Pronto, vambora então. Sequência iniciada. É, vamos lá para mais uma cena de puta que pariu. Como é que esse cara conseguiu sobreviver? I'm away. Ellie,
Did you make it? Isaac, we crossed the track, but we're coming in hot. I just need you to see what I see, Ellie. I promise it won't hurt. Just put down the screwdriver. Trust me. É, eu acho que alguém tomou uma chave de fendada no olho e... Oh, merda! É, momento como que o Isaac não virou o purê de batata. Lugar para salvar aqui, gente. Então eu já vou terminar o vídeo por aqui. Só vou salvar ali. Por favor, quem gostou do vídeo, por favor, clica no gostei. Quem não gostou, pode clicar no não gostei também. Vai me ajudar muito saber que eu não tô agradando todo mundo. Só que, por favor, me diga porque você não gostou do vídeo, ok? Como, sei lá, por exemplo, se minha voz não tiver boa, se a imagem não tiver boa. Ok? Então é isso aí, gente. Eu vou ficar aqui. É, se você quiser continuar acompanhando o nosso playthrough aqui, por favor, se inscreva no meu canal. Eu vou ficar por aqui hoje, né? Ou por agora. É isso aí, gente. A gente se vê no próximo vídeo. Fica um abraço e até mais.